Entregar sua mãe lá dentro. Ali. Dela. Vamos pra casa, descansar, que mais tarde de árvore. Passou por 3 UTI, mulher. Então, 15 viu? Anos de diálise, você saiu. Deus é fiel o tempo todo. Quando o médico diz que não é possível, é possível sim, porque nós queremos em Deus. Tá aí, ó.